Olá! Estamos de volta com mais um vídeo da trilha Apresentação do Nostologia. E devo dizer que é gratificante poder fazer esta apresentação sumariada do Nostologia, tendo a sua cordial companhia. E como o alter ego do professor Frank Ribeiro, dou as boas-vindas ao nosso canal. No vídeo anterior, explicamos e contextualizamos o motivo pelo qual afirmamos no primeiro vídeo que não iríamos responder às quatro questões pontualmente. Portanto, devo dizer que no primeiro vídeo, fazemos um micro-indicativo da funcionalidade do Nostologia como uma ferramenta com propriedades terapêuticas. No segundo vídeo, respondemos para que serve o Nostologia e, como disse, reforçamos a afirmação do Nostologia como uma ferramenta com propriedades terapêuticas. Relembramos que o Nostologia se articula com o Nose Planner, a matriz física instrumentalizada pelo mapa semântico e o mapa reflexivo, e a matriz virtual, instrumentalizada por agentes GPT, Generative Pre-trained Transformer, em processos de LLM, Large Language Model. Dito isto, vamos relembrar quais são as quatro questões. Primeira pergunta: o que é Nostologia? Segunda pergunta: para que serve? Terceira pergunta: como usar? E quarta pergunta: qual o valor? Assim sendo, neste vídeo, vamos responder à terceira pergunta. Para entendermos para que serve o Nostologia, é preciso saber o que é o Nostologia. Recuperamos aqui o que foi dito respondendo à primeira pergunta. Nostologia é um protocolo que estabelece um padrão sistêmico, estruturado e controlado, a ser operacionalizado a partir de duas matrizes, uma física e uma virtual. O processo se situa na relação entre tempo, sentido e significado, tendo como referencial teórico a psicologia e filosofia do tempo. É preciso reafirmar um dos nossos postulados. Ninguém faz gestão de tempo ou gestão do tempo. Simples assim, pois ninguém consegue agir sobre o tempo. O que é possível fazer é a gestão do nosso comportamento quanto aos nossos processos relacionais com a dinâmica social. E antes de continuarmos, se ainda não está inscrito no canal, inscreva-se, curta, comente e compartilhe com amigos e familiares. E não esqueça de ativar o sino das notificações para receber o aviso sempre que eu postar novos vídeos. Como usar o Nostologia? Como foi dito, o Nostologia tem duas matrizes, uma física e uma virtual. E para usar estas duas matrizes, o processo é super prático e simples. Primeiro, o sujeito precisa entender que o Nostologia é uma ferramenta que o auxilia a perceber-se como pessoa, na afirmação do seu bem-estar subjetivo, influenciando a sua cadeia de sentido e significado, oferecendo à pessoa um ambiente saudável na tomada de decisão. Segundo, uma vez que entendeu o que é o Nostologia e para que ele serve, fica fácil tomar a decisão de usar o Nostologia e, para isto, fará uma assinatura, escolhendo um dos planos anuais disponíveis. Logo que o pagamento é confirmado, o futuro NoSoul receberá as credenciais de acesso enviadas no e-mail e WhatsApp cadastrados no ato da adesão. No vídeo 5, explicarei que o anual não é de início, ou seja, de janeiro a dezembro, mas de duração, isto é, conta-se um ano a partir do dia da adesão. O primeiro acesso será condicionado à criação de uma senha feita pelo NoSoul, que é intransferível e de sua total responsabilidade manter o seu acesso seguro. No vídeo 10, explicarei por que nos referimos ao sujeito como NoSoul. Logo que o primeiro acesso é detectado, o nosso primeiro agente é acionado, o agente Proto. Ele é o responsável pela gestão de 14 instrumentos de interação no recolhimento de informações do NoSoul com o objetivo de personalizar o Generative Pre-trained Transformer em processos de LLM, Large Language Model. São 14 instrumentos de respostas distribuídos da seguinte forma. 1. Perguntas de identificação pessoal. 2. Perguntas de identificação visual. 3. Perguntas de retrospectivas. 4. Perguntas de planejamento. 5. Perguntas para apuração de fatos. 6. Perguntas de esclarecimento. 7. Perguntas de associação. 8. Perguntas de classificação. 9. Perguntas de simplificação. 10. Perguntas hierárquicas. 11.
Perguntas do transformador. 12. Perguntas prospectivas. 13. Perguntas estratégicas. 14. Perguntas céticas. A matriz física, o Knowles Planner, só será enviada no 25º dia depois da ativação do agente proto. E tem uma razão de ser. Antes, o Knowles Soul precisa informar ao agente proto sobre este conjunto de questões pessoais. As respostas destas questões serão a base da arquitetura dos agentes. Na proporção que o agente proto vai recebendo as informações dos instrumentos, ele realiza uma pré-análise categorial e envia para o agente Knowles, o supervisor. Depois que os 14 instrumentos são recolhidos, o agente Knowles os encaminhará para os agentes responsáveis por ações específicas. Para a dimensão temporal, as questões serão analisadas pelo agente TEM. As questões de sentido serão analisadas pelo agente SEM. As questões de significado serão analisadas pelo agente SIG e as questões dos verbos psicológicos serão analisadas pelo agente VERPSI. Sobre o prazo de recebimento do Knowles Planner, a contar depois do 25º dia após a ativação do agente proto, deve-se levar em conta a distância e a malha logística entre o CEP de origem e o CEP de destino. O Knowles Planner é enviado para o endereço físico registrado no ato da compra. Assim sendo, logo que o sistema de entrega avisar ao Knowstologia que o Knowles Soul recebeu o Knowles Planner, será ativada uma série de instruções sobre como o Knowles Soul deve proceder no manuseio. Na proporção que o Knowles Soul faz uso do Knowles Planner, uma nova rede de agentes começa a agir simultaneamente. No quinto vídeo desta trilha, apresentarei a estrutura da ação dos agentes no processamento das informações oriundas do Knowles Planner fornecidas pelo Knowles Soul. Bem, chegamos ao final. Esta foi uma visão geral de como usar o Knowstologia. E devemos dizer que o Knowstologia é uma ferramenta viva que usa redes neurais, como é o caso dos GPTs. Generative Pre-trained Transformer, em processos de LLM. Large Language Model. Isto significa dizer que o Knowstologia é uma ferramenta viva personalizada a partir da interação com o Knowles Soul, que alimenta diariamente a sua cadeia de sentido e significado na dinâmica da sua percepção temporal. E finalizando, mais uma vez, peço que se ainda não está inscrito no canal, inscreva-se, curta, comente e compartilhe com amigos e familiares. E não esqueça de ativar o sino das notificações para receber o aviso sempre que eu postar novos vídeos. Muito obrigado por sua atenção. Para nós, é importantíssimo a sua presença e, não menos importante, a sua participação. Fique conosco e nos ajude a divulgar este projeto. E fique bem!